Afoin fai sasang ba komunidade ya suku kami alia bedois lider nasional Sanana Gusmão continua fo apoio necessidade básico ba komunidade sira ya aldea Funuhotu suku Kuluhun. Sanana hateten ia nasan seluk ema mate barak tamba COVID-19 maski ia Timor Leste sidauk ia mai be tenki prevene. Tamba de nem bagan rona kata kliuliu katua sira verik sira neve mai nedi Labada, anessa forne di domine di qui. Vai a Amazira, Amazira di Sindia, Crecas, mas pronto, e de Morizia de Sene. E a Rajelo é uma mate, mate, na palavra de Lor Lor Lee. E teria Cidau, mas ele é que liu e te prevê, negra. Também não é maga. Com o dia de tempo estamos no Twitter, orientação, Twitter. Você deve ter que evitar, né? Os votos para Maroma, para Lavelia. E dei uma lá na Leia. A do mais caro que mais seria. Também não é uma taca de ano na fronteira, taca de ano para a MLBD. Mais caro que vai a Carindina. E a cara que bateu também de duas dias, mas foi filha para uma. Família que bate like, se irá nebesimo apoio necessidade básico e a suco colung, a moto que tolou no recém rua. Além de fazer essa necessidade básico, sanana moça foi apoio material para reabilitação gruta e aldeia refere, inclui apoio moça sang desporto, futebol, no taekwondo, ba atleta sira. Gemena seira. Graça para o magnia. Jimmy Fernandes, Clementino Maia, GMN.